Fala pessoal, eu sou o Jazz Ghost e sejam bem-vindos a mais um episódio de... Vocês já sabem, mano, vocês já sabem, é Topcraft, a série do Coelhinho do Terror. E como vocês viram nos takes do início desse vídeo, eu aos poucos estou recuperando a grande burrada que eu fiz no último episódio, galera. Eu ainda tô longe de completar todo o meu set do jeito que eu quero, mas a gente já tem algumas coisas que estão deixando a gente fortes novamente. Como por exemplo, todos os nossos itens aqui já tem mending, como vocês podem ver. Aí todas as partes da nossa armadura já tem protection e unbreaking também. A nossa espada já é um item que tá completo com sharpness, looting, sweeping edge. O nosso arco, se eu não me engano, também já está completo. Então aos poucos eu estou reestruturando as minhas ferramentas, as minhas armaduras pra gente ficar OP de novo. E se Deus quiser, eu não vou ser burro de tentar pular no meio do void do The End sem a porcaria de Melaitra. Mas antes da gente começar esse vídeo, eu gostaria demais de pedir para vocês aquela nossa meta que eu venho pedindo nos últimos episódios. Será que a gente consegue bater a meta de 100 mil likes nesse vídeo, galera? Eu tô tentando trazer Topcraft dia sim, dia não para vocês, como eu sempre fiz com as minhas séries, porque vocês pediram muito. Então, em troca, eu gostaria só de pedir um apoio que é rápido, fácil e ajuda muito porque me mostra que vocês estão curtindo a série. Então, 100 mil joinhas, será que a gente consegue? Olha aí de baixo, galera, se bateu 100 mil likes ou não. Se não tiver batido, deixe seu apoio, deixe seu like, porque ajuda demais mesmo. Vamos que vamos! 100 mil likes, rapaziada! Eu já vou começar esse vídeo botando a nossa máscara de coelho dourado, porque o Apu me confidencializou uma parada que a gente vai tirar a limpo hoje. Uma parada, rapaziada, que se realmente estiver acontecendo, pode ser muito, mas muito útil pro clã do coelho dourado no futuro. Só que antes, a gente precisa conversar com uma pessoa em específico do servidor. Vamos encontrar ela, rapaziada. Prédio do Pedrux, galera. Ele tá bem, ele, ó. Ele tá na recepção. Boa tarde. Alô, pá. Boa tarde, senhor Jess. O que você manda? Pedrux, Pedrux, Pedrux. Era com você mesmo que eu queria conversar, meu amigo. Comigo? Tem esse carinha daqui também, ó. Você pode falar com ele. Ah, é o mini Pedrux. Cara, eu venho reparando uma parada interessante, Pedrux. Você pode vir aqui, rapidinho. Vem aqui e tira sua armadura, por favor, cara. Armadura? Eu acho muito interessante a sua skin, a sua roupa. É quase como se você fosse um cientista. Exato. Minha skin é de um cientista mesmo, tem até os oclinhos e você tal. Gosta de mexer com ciência no servidor? Gosto. No servidor eu tenho um hospital. Ah, é? Você pode mostrar o hospital, cara? Eu queria muito mostrar para meus inscritos o seu hospital. Não, chega mais, chega mais. Eu acabei de construir ele, terminei ele já. Tá bem da hora ele. Que da hora, cara. Então, se um dia eu esborrachar a cara no chão aqui, eu vou... Não, temos todos os equipamentos necessários para você... Caso algo de ruim aconteça. Olha que bonitinho, mano. Tem uma plaquinha lá, galera. Hospital, que da hora. Ó, chega mais. Tá faltando só um caminhão de ambulância. Ah, tem aqui, ó. Aqui mesmo as ambulâncias, ó. Tem uma frota completa pra todo mundo aqui do servidor. Caso sejam feridos. Essa é daquelas ambulâncias que você põe em água, ela cresce? Não, é desse tamanho mesmo, assim. Você sobe em cima dela. Cabe duas pessoas aqui. Cabe aqui, ó. Quer ver? Chega mais aqui, ó. É o motorista e o paramédico, ó. Ah, sim. E o enfermo? O enfermo fica aqui. Acho que dá umas três pessoas. É questão de se adaptar, Jess. Exatamente. Exatamente. Você tem razão. Posso entrar no hospital? Pode, à vontade, ó. Seja bem-vindo ao hospital. E, bom, a gente tem aqui a recepção, Jess. Aqui, se você marca a sua consulta, alguma coisa assim. Uhum. Inclusive, invadiram aqui, hein? O invasor esteve aqui. Opa! Esse é uma parada que você tem que olhar, hein? Vixe, meu Quem Deus. Será esse invasor mascarado que tá invadindo aí a casa? Todo mundo, fazendo traquinagem. Eu fiquei sabendo que ele tá entrando no servidor e, mano, ele tá... Tacando terror, entrando, cara. Em todos os lugares, mano. Pois é, cara. Então, eu tô vendo aqui que é um lugar muito espaçoso, bem da hora mesmo. E Pedrux, vocês fazem cirurgias por aqui, né? Exato, é naquela outra sala aqui, ó. Chega mais aqui. Sala de cirurgia, rapaziada. Temos aqui, ó, sala de espera. Aqui você tem a esperinha, tem uma televisãozinha também. Que legal. E aqui... Olha, até a caminha azul de hospital mesmo. Temos aqui os quartos. E, bom, as operações acontecem aqui mesmo. Inclusive, esses dias eu fiz uma operação na Yu, que tava um tanto quanto... Eu vi a cara dela. Eu vi a cara, tava bem cagada. Aí eu acabei fazendo uma cirurgia plástica nela. Foi bem legal. Entendi. E isso aqui é tudo que vocês performam nesse hospital? Apenas isso. Só isso mesmo. Vocês não trabalham com experimentos científicos nem nada, né? Não. A gente até trabalha num laboratório. A gente tem aqui nosso laboratório. Chega mais.
mais. Ah, sim. Oh, legal. Então aqui eu tenho a minha salinha de pesquisa. Inclusive, essa aqui é a minha máquina de vacinas. Você ficou sabendo que aconteceu uma pandemia aqui no servidor. Sim, de catapora, sim. É, de catapora. Então aí eu fiz uma vacina pra catapora do Delete. Inclusive, vacinei todo 2000. Vacina. Não, eu quero. Como é que eu faço pra tomar vacina? Ó, tem aqui, ó. Você Eu quero, por favor. Tem uma aqui, ó, já. Ah, caraca, mano. Obrigado. Deixa eu tomar aqui. Não peguei catapora, mas agora também tô garantido de não pegar, né? Tá garantido. Inclusive, ó, temos aqui todos os tipos de materiais que eu usei na vacina pra você que tem desconfiança e tal, pra você ver os materiais pra você ficar com confiança. Tranquilo, né? Vacinar é importante, né, cara? Ó, temos aí a água de oceano tropical, que foi usada pra essa vacina, a água do pântano, é água de ametista, que foi numa ravina de ametista, água de banho do Delete. Que nojo! Água de banho do Delete! Mas tudo bem. Eu vi que o seu hospital, então, ele tem um laboratório aqui pra cima, não é? Exato. A construção sobe. É, só até aqui, ó. Esse é o último andar. Ah, sim. Então ele não desce. Não, pode até descer, Jess. É aqui, ó. Segundo andar é aqui, ó. Não existe um subsolo aqui, né, Pedro? Não, de fato não, Jess Ghost. De fato não. Não existe um outro laboratório aqui, não é, Pedro? Como assim? Só aquele de cima que eu acabei de te mostrar. E se eu te falar uma palavra, o que vem à sua mente? Warden. Warden é uma criação aí do Minecraft, né? Certo? Ele já tá ele vai chegar no final do ano, né? Exato, aham. Uhum. Ele não chegou aqui no TopCraft ainda, né? Não, isso seria impossível, Jess. É uma coisa ficcional apenas. Qual é a sua relação com o Apu? Somos apenas amigos, Jess Ghost. Ah, entendi. Pedrux, eu também sou amigo do Apu. Ah, é? Amigo dele? O quão forte é a sua relação com ele? Me mostra aqui embaixo, Pedrux, o laboratório secreto. Como eu só quero ajudar. Eu sou amigo do prefeito. Eu tô do lado de vocês. Eu sei os planos que ele tem. Eu adorei a ideia de um soldado como o Arden. Um soldado como o Arden vai proteger essa cidade como ninguém. Ah, então eu tô falando com um semelhante meu aqui, então. Não se preocupa, Pedrux. A gente tá junto nessa. Então é o seguinte. Já que você tem tanta confiança assim do Apu, aparentemente você sabe de muita coisa sobre ele, acho que é seguro te mostrar. Então, Jess, entra aqui, debaixo da estante. Aqui assim? E... entra aqui nessa capa. Isso é uma cápsula? Mano, que é isso? Meu Deus, o que que... Mano, é um Warden! Seja bem-vindo, Jess, ao meu laboratório secreto. E bom, meu já Deus. Temos aqui o Warden. Fica tranquilo que, por enquanto, ele não é agressivo. É apenas você atacar ele, certo? Então, não, eu vou ficar longe. Mano, incrível. Como que vocês fizeram isso, velho? Como? A mistura de vários ingredientes, Jess. A mistura de vários ingredientes. Tudo começou com essa cabeça de Warden aqui, que eu consegui numa caverna bem profunda, fazendo um ritual. Logo após isso, eu fui juntando outros ingredientes... e esse tubo foi misturando tudo até criar o Warden. Isso aqui é um gerador de Warden? Exatamente. E eles vão ser os novos soldados de Top City? Exato. Bom, o Apu teve a ideia da gente espalhar eles quando der o momento certo pra manter a segurança da cidade, digamos assim. Ah. Mas se algo de errado acontecer com a estabilidade do governo, a gente pode usar ele pra outros motivos, se você entende. Entendi sim, entendi perfeitamente. Eu acho que eles vão ser uma boa adição. Mas deixa eu te perguntar, você tem algum outro plano pra esse laboratório no futuro? Muitos, Jess, muitos. Eu pretendo fazer várias coisas, eu pretendo criar outros monstros, outros seres. Pretendo fazer máquinas também pra ajudar o... prefeito. Sabe uma coisa que eu gosto? Eu sempre curti mod de dimensão, mano. Dimensão? Já pensou nessa possibilidade de viajar pra dimensão diferente? Viajar pra dimensões diferentes? Jess, você me deu uma ótima ideia. Você conseguiria fazer um portal dimensional? Isso é incrível, Jess. Eu vou tentar fazer muitas pesquisas sobre isso e é interessante. É muito interessante. Joguei a ideia. Você pensa aí, se achar melhor. Ok, certo. Ó, eu prometo pra você, Pedrux, e pro Apu, o segredo de você está totalmente seguro comigo. Eu não tenho intenção nenhuma de contar pra ninguém. Não, eu tô do lado de vocês, como eu sempre falei pro Apu. Continua os seus trabalhos aí. E, cara, só uma coisa, cara. Se um dia aí, quando se der certo, o portal dimensional, me avisa quando ele estiver pronto, que eu queria muito poder conferir isso, porque como eu falei pra você, eu sempre gostei muito de mods de dimensão no Minecraft, yes. E eu gostaria muito de poder conferir isso. Fica tranquilo, porque você é o pai dessa ideia, então se por um acaso der certo, e se isso for possível, você vai ser um dos primeiros que eu vou chamar pra ver a minha criação. Cara, muito obrigado, Pedrux, muito obrigado. Acho que é até melhor a gente ir embora agora, não levantar suspeita, né? Vamos embora, você sai por aqui, tá? Tá, beleza. Incrível, cara. Incrível. Um Warden, galera. Um Warden, mano. Ha ha ha!
Warden. Rapaziada, os caras estão produzindo em segredo um exército de Warden pra poder dominar a Top City, cara. A gente tinha que ficar sabendo disso, velho. Eu vou muito usar isso ao nosso favor. Os caras têm um laboratório secreto, rapaziada. E isso é perfeito, porque o Coelhinho Dourado, que quer atacar o terror, já começou a trabalhar em algumas ideias, rapaziada. Eu tenho sugerido pro Pedrux criar um portal dimensional, não foi à toa. Qual que é a minha ideia com isso? É um segredo. Eu não vou contar nem pra vocês, nem pra ninguém de Top City. Por hora, só o Coelho Dourado vai saber qual é o plano dele. Mas eu posso garantir uma coisa, galera. Nós vamos destruir Top City. E vai ser a partir desse laboratório, vai ser a partir desses experimentos. Guardem minhas palavras, galera. Nós vamos destruir Top City. LG! Oi, tudo bom? Você tá bom, meu querido? Você tava dando pirueta no ar aí. Conversando, pensando na vida, sabe? Ah, entendi. Deixa eu perguntar. Pode falar. Você não tem uma Elytra sobrando, não, mano? Disposta a vender, pra vender. Não, eu vendi pro nono outro que eu tinha. Ah, tudo bem, cara. Muito obrigado. Eu tô procurando saber quem tem. Ai, que isso? Errou. Que isso? Ô, Delete, você tá louco? Oi, o cara que mata, Deus, mano. Cuidado, bem que você é de armadura, né? Ô, Deletinho, você não tem Elytra pra me vender, não? Cara, se eu falar pra você que eu andei 8 mil blocos, aí eu me perdi porque minha Elytra quebrou também. Aí eu tive que pegar uma outra Elytra que eu tinha aqui, ó. Aí eu tô com uma... Só que tá quebrada. Não tem problema, mano. Eu aceito. Quanto você me vende a Elytra quebrada? 10 diamantes. Nó, deu bom, rapaziada. Eu consegui comprar a Elytra. Tá cagadinha, tá? Mas não tem problema, não. Eu vendo pra você a Elytra com uma condição. Você tem que dar os 10 diamantes que você acabou de dar e falar a Indaletinho Valley. Vou falar. Eu tô gravando, tá? Pode gravar. Vamos lá. Rapaziada, essa é pra vocês também. Ai, Indaletinho Valley. Oh, valeu, filho. Foi bom fazer negócio com vocês. É nóis, Jess. É nóis. Valeu. Falou, LG. Falou. Nó, mas deu bom demais, rapaziada. O Deletinho vendeu pra gente uma Elytra. Dessa vez, eu não vou fazer besteira, galera. Pelo amor de Deus. Vamos fazer o seguinte, galera. Vamos lá de novo na Brotherage Corporation, a melhor empresa do servidor. Vamos vir aqui rapidinho, galera, que eu só quero farmar mais algumas esmeraldas. Então, vamos trocar tudo aqui. Batata. Aboba. Eu acho que com mais de um pack tá o suficiente. Vamos entrar aqui, então, dentro do paraíso dos encantamentos. Aí eu vou fazer o seguinte, galera. Primeiramente, eu vou comprar aqui uma bookshelf, porque eu tô precisando de livro. Aí, show de bola, rapaziada. Agora, eu vou vir aqui, vou comprar um remendo, que tá 12 esmeraldas, tá relativamente barato. E vou aproveitar e comprar uma durabilidade também, que tá baratinho. Agora a gente vem, pega a nossa Elytra, bota aqui o remendo primeiro. E agora, bota um unbreaking também, pra ela ter bastante durabilidade e ficar com muito tempo aí junto com a gente sem quebrar. Aí agora a gente vem para o Dendi. Olha para aquilo ali, velho. Eu não me sinto bem olhando para aquilo ali, galera. Eu acho que eu desenvolvi um trauma da End City. Só de estar aqui dentro do Dendi já começa a ter calafrio, mano. Eu nunca mais vou na End City, mano. Você tá doido? Eu tô traumatizado. Mas enfim, mesmo com calafrio, vamos vir aqui na farm de XP da Sam, que a Sam, ela deu passe livre pra gente poder vir aqui farmar XP. Vamos colocar por enquanto a Elytra aqui na outra mão mesmo. E vamos, galera, salugar os Endermans pra gente poder recuperar a nossa Elytra. De Elytra quebrada, galera, a gente tem agora uma Elytra zero bala, graças a Deus. Aí agora, só falta uma última coisa a se fazer. Vamos entrar aqui no Top Shop, que é um dos shops de Top City, e vamos pagar aqui, galera, um diamante, que vai liberar pra gente aqui 3 packs de foguete, rapaziada. Aí agora, não seja um completo idiota de Asghost, bota a sua Elytra e, rapaziada, a gente pode finalmente voar novamente. Galera, tamo voando novamente, rapaziada. Tô tão feliz. Olha, eu não tinha visto essa construçãozinha aqui, não, olha. Que legal, mano. Olha aí, galera, olha só. Top City, todas as suas construções. E dessa vez, eu tô voando, rapaziada. Eu tô voando de novo, velho. Olha o parque. Eita, que isso? Que é isso, mano? É um coelho dourado? Olha ali, rapaziada. Meteram um coelho dourado ali em cima, velho. Nessa pet shop aqui. Olha que povo safado. Mas eu vou ficando por aqui no vídeo de hoje, galera. Mais uma peça na nossa trama encaixada nesse quebra-cabeça que a gente chama com tanto carinho de TopCraft. Galera, por hora eu vou manter em segredo quais são os meus planos em saber da existência do laboratório do Pedrux e do Apu. Mas não se preocupem. O coelho dourado já tá desenvolvendo uma ideia, galera. Olha o coelhão dourado lá atrás, galera. Ele vai destruir Top City com essa ideia. Guardem minhas palavras. O maior ataque do coelho dourado ainda está por vir. Tamo junto. Deixe seu like, 100 mil joinhas. Até a próxima. Falou e fui. Tchau, pessoal. Falou!